Olá, amigos do On Jornal, bom dia! Não está começando o On Esportes, hein? Está começando outro programa da casa, o Pod On Notícias. Para você que está aí acompanhando, seja muito bem-vindo. Estamos ao vivo em todas as plataformas, portais e também redes sociais do On Jornal. São 8 horas e 20 minutos. Nós pedimos um desconto aí de vocês. Está começando a semana, a gente sabe que o horário do programa é habitualmente às 8 horas. Mas sabemos também que às vezes acontecem problemas, programas ao vivo às vezes passam por estas situações. Hoje o nosso colega Davison Santos está um pouquinho adoentado, está inclusive sem voz. E nós estamos aqui para não deixar a peteca cair, para continuar a apresentação do Pod On Notícias, que traz sempre o melhor das notícias para vocês todos os dias. Tá legal? Vamos continuando aqui, tem muita notícia bacana para vocês. A capa de hoje do PDF do On Jornal traz um destaque para lideranças femininas nacional que lançam oficialmente em Manaus o projeto Elas por Elas 2024. Exatamente, pessoal. Temos aí como destaque na capa de hoje notícias valorizando a mulher. Também vamos falar de política, a prefeitura que busca parceria com a Amazonas Energia para despoluir áreas em projeto de revitalização no centro de Manaus. Vamos falar da ministra Cida Gonçalves, que veio também à capital manauara para viabilizar a construção da Casa da Mulher Brasileira. E também no Pod Câmara, o podcast de TV e rádio da Câmara, vai estrear, estreou na verdade, perdão, vai estrear na próxima sexta-feira, dia 21, debatendo projetos dos vereadores de Manaus. Vamos falar também de política nacional. As lideranças femininas nacional lançam oficialmente o projeto Elas por Elas. Vamos falar do projeto Semi Bom Fim, sobre atendimento especial às mulheres vítimas de violência em estádios. Também foi aprovado. Vamos falar do desembargador que mandou prender advogado Takla Duran e que ele é pai de sócio do Moro. Vamos falar também de notícias envolvendo o mundo. O chefe da Wagner Group deu uma investida contra o Vladimir Putin, hein? Tá se rebelando aí contra o mandatário. A Dinamarca também é destaque hoje no PDF do On Notícias, do Pod On Notícias, porque estamos nos aproximando do número de 10 mil cérebros preservados lá na Dinamarca. Isso é uma coisa realmente interessante. Por que que eles preservam cérebros? Qual é a motivação disso? Você vai saber mais detalhes daqui a pouco. China e Estados Unidos também estão travando uma batalha na América Latina por lítio. Vamos falar sobre isso daqui a pouco. Vamos falar do Starship SN20 da SpaceX, que vai ser lançado hoje. Você vai ter os detalhes aqui conosco no On Jornal. Vamos falar também de cães robôs, que farão a primeira exposição artística de máquinas ao vivo na Austrália. Também teremos notícia de uma startup da Jordânia, que cria água com o ar do deserto. Detalhe: a Jordânia, como está dito aí na matéria, é um país envolto a desertos e criar água é uma coisa assim realmente que pode ajudar a população local e o mundo inteiro que sofre com a falta de água potável. Vamos falar de negócios e mercados. A Amazon elevou o nível de competição com a Microsoft e o Google com inteligência artificial. Vamos falar de pequenos negócios que respondem por 85% das contratações de fevereiro e bancos dos Estados Unidos que surpreenderam com lucros acima do esperado. Vamos falar de Bitcoin, que está sendo negociado na Bolsa de Valores Londrina, e de empresas que perderam o equivalente ao PIB do Uruguai no Brasil. Em economia, vamos falar de Lula, que esteve na China e falou também sobre o G7. E é isso, pessoal. A gente vai trazer muita notícia bacana para vocês hoje aqui no On Jornal, no programa Pod On Notícias. Mas antes, nós vamos aqui interagir no Facebook. Um abraço para Beatriz Jenner, para o Gilbert Massulo. Gilbert que está na operação deste programa e é muito bom poder contar aqui com as pessoas comprometidas com a causa do On Jornal, programa esse que está sempre levando as principais notícias do dia bem cedinho para você, tá legal? Um abraço aqui para Dona Eni Frutuoso, que está acompanhando a gente também, a grande responsável por esse veículo de comunicação.
E é claro, para todos que estão nos ouvindo através da rádio. Tem matéria da Via Amazônica e da reunião da Casa da Mulher. Nós vamos primeiro exibir a da Via Amazônica. Tem também, Gilbert, a da plenária que nós tivemos lá no sábado. Vou te mandar o link do arquivo e aí você também pode exibir. Mas vamos primeiro com essa da Via e você acompanha ela ao vivo aqui conosco agora na tela. O Instituto Vitória Amazônica inaugurou nesta quarta-feira a sede da instituição, que é referência em bioeconomia na região norte do Brasil. A solenidade teve a presença de importantes entidades do setor e parceiros, universidades, pesquisadores e empresários locais e nacionais. O prédio do órgão fica localizado no bairro Adrianópolis, em Manaus, e conta com um moderno espaço para reuniões, pesquisas, palestras e fechamento de negócios. Durante o lançamento, foram apresentados os projetos do Instituto para o ano de 2023, que promete alavancar a economia de toda a região. Olha, o Instituto Via é como se fosse uma criança que já nasce grande. É uma idealização já há mais de 2 anos que nós estamos trabalhando, vendo toda essa a palavra Amazônia. A Amazônia, ela é um planeta. Mas quem mora na Amazônia? Quem verdadeiramente está na Amazônia? É o caboclo, é o produtor rural, é o pai, a mãe, o ribeirinho. E pensando nisso, na biodiversidade, pensando nas pesquisas, o Instituto Via veio para somar com todos os órgãos federais, estaduais, municipais, parceria, para que os projetos cheguem verdadeiramente para o caboclo, que está lá, que é o principal guardião da floresta. Ele, nossas tribos de etnias, que precisam também usufruir do estado que eles vivem. Então, o projeto Via é uma parceria aí com empresários, com produtores, todos têm uma questão referente à Amazônia. E surgiu o Instituto, estamos aqui na Rua Natal, vamos começar os nossos projetos, já estão idealizados, com parcerias, estamos abertos a todas as instituições que se preocupam não só com o meio ambiente. Precisamos preservar o meio ambiente, mas precisamos que os recursos fiquem aqui no Amazonas. Isso é uma preocupação não só nossa, mas de todos os nossos parlamentares. Eles se preocupam também, o presidente da Associação dos Municípios. Então, nós somos todos juntos, unidos para que a Amazônia é falada, mas precisamos guarnecer e fornecer recursos, condições para que o povo que vive aqui usufrua, não só, claro, para nosso projeto da Zona Franca, mas nós temos biodiversidade, indústria que pode ser ampliada, nós temos estudo dos produtos, nós temos o selo amazônico e temos aí o CBA, que chegou agora, depois de 20 anos, com certeza, o CBA agora vai ter um novo momento na nossa Amazônia, no nosso estado e no Brasil. A Amazônia também é do Brasil. O Instituto Via, ele vem para trabalhar na questão de bioeconomia, voltado ao bionegócio, ao bioma amazônico. Nós somos um papel fundamental para a execução, a ponta que garante que o projeto vai dar certo, fica sobre a nossa responsabilidade. Os recursos serão provenientes de captados e serão executados através do nosso instituto. Nós teremos parceiros não só nacionais como também internacionais, onde nós estamos buscando fundos de investimentos fora do Brasil para que isso possa acontecer. Acreditamos no futuro e na mudança de chave que esse estado, que a economia da Amazônia vai ter nos próximos anos. O CBA, por ser um grande laboratório, ele vai ser um dos parceiros do nosso instituto. Lembrando que nós somos um instituto privado e o CBA é algo público. Ele será apenas parceiro, entrará na questão de parceria com a gente. O Instituto Via, ele já nasce vitorioso. A gente diz que é o Instituto Vitória Amazônica. Então, hoje é um dia de vitória para o povo amazonense. Então, o Amazonas hoje pode contar e dizer que tem uma ICT voltada para a bioeconomia, para o bionegócio na Amazônia, que é o Instituto Vitória Amazônica, que é o Instituto Via. O Instituto Vitória Amazônica, a partir de agora, pretende fazer várias parcerias com iniciativas privadas e públicas, com o objetivo de beneficiar produtores regionais, garantindo renda, bem-estar e impulsionando o mercado econômico e industrial de municípios da região.
Nós estamos buscando captação internacional, primeiramente dinheiro privado para dentro da Amazônia, para legalizar uma operação dos produtos provenientes já desenvolvidos que nós temos de recursos naturais na Amazônia. Como o prefeito falou, nós enviamos um Boeing cheio de peixe, mas nada fica para o estado, nada fica para nenhum município do Amazonas. Então, nós queremos mudar a matriz econômica dos nossos irmãos que estão no interior para que eles possam, de fato, nesse exato momento, entender a importância que eles têm na mudança de chave da economia do Amazonas. Você pode entrar no nosso site, que é o www.institutovia.org, e lá você pode entrar em contato, marcar uma agenda. Nós temos uma mesa com pesquisadores para apresentar, para escrever projetos, para entender a demanda. E nós, de cara, já vamos sair conveniado com a Associação dos Municípios do Estado do Amazonas, com a presença e a confirmação do prefeito Anderson, já que já é nosso parceiro, já de cara, com o Instituto Vitória Amazônica. Bem, eu quero parabenizar a iniciativa do Ronaldo, de todos que fizeram o Instituto Vitória Amazônica, que se dedicaram a organizar o Instituto para que pudesse justamente ajudar nesse processo de desenvolvimento produtivo no estado do Amazonas. E quer dizer que o Amazonas, com as 9 sub-regiões, cada uma tem a sua característica específica de produção, de cultura, mesmo estando em um só estado. As suas dimensões geográficas, bastante ampla, diferente realmente daquilo que nós vemos no Brasil aí fora. A distância faz com que tenha dificuldade até mesmo do sistema de internet, as pessoas se conectarem, buscarem informação. Mas hoje eu vejo que o Instituto Vitória Amazônica pode nos ajudar muito na construção desse projeto que o governador Wilson Lima vem fazendo junto com a associação da interiorização da Zona Franca de Manaus. A Zona Franca foi criada com 3 propósitos e, infelizmente, ela não cumpre esse papel da interiorização, que é levar o desenvolvimento para os municípios. Mas eu acredito que, com esse desafio que o governador Wilson Lima tem se proposto, e o Instituto poderá justamente nos ajudar a consolidar várias atividades nos municípios. Show de bola, pessoal. A audiência tá uma coisa linda, né? Obrigado, gente. Enche meu coração de alegria ver tanta gente assim conectada comigo. Um abraço aí pra Eliane Oliveira, Felipe Moliterno, Yuri Andrade, Dona Renildo também participando. Yuri e também Cris Aguiar, Ítalo Ramos, Ana Paula Tosh. Obrigado, gente, pela participação de todos. Vamos juntos aqui até às 9 da manhã com as principais notícias do dia. A gente traz agora como destaque também do PDF onjornal.com sobre a prefeitura que está buscando uma parceria com a Amazonas Energia. Para quê, Lucas? Para revitalizar o centro de Manaus. A visita técnica ocorreu no sábado, dia 15 de abril, com o diretor da Amazonas Energia, o Radir Oliveira, e a equipe que esteve por lá da prefeitura para alinhar propostas e soluções para melhorar ali o visual da região. Vocês sabem bem que o centro de Manaus é um lugar lindo, é um lugar histórico, mas é um lugar que precisa de cuidados, pois a gente tem feito cada vez mais observações e vindo que alguns prédios precisam sim de uma revitalização. Radi foi recebido pelo diretor-presidente do Instituto Municipal de Planejamento Urbano, o IMPLURB, que é o senhor Carlos Valente, e também pelo diretor de planejamento do órgão, arquiteto e urbanista, Pedro Paulo Cordeiro. E a vistoria ocorreu ali na Avenida 7 de Setembro, na zona central de Manaus. A prefeitura da capital está fazendo estudos técnicos no complexo também de São Vicente, incluindo o Mirante Lúcia Almeida, o Largo de São Vicente e o Casarão de Tiago de Melo. Vamos tratar com a prefeitura a partir do IMPLURB para elaborar projetos, comentou aqui o diretor da concessionária. Parabéns à prefeitura de Manaus
buscando trazer sempre melhorias para a capital manauara. Antes da gente trazer a notícia aqui, da qual é a outra, Gilbert, fora a plenária que nós temos? Audiência pública para debater a implementação da Casa da Mulher. Ah, sim. Vamos então daqui a pouco, tá bom? Vamos ler uma outra notícia, mas tem uma audiência pública para debater a instalação da Casa da Mulher. Vamos exibir já já aqui no podcast On Notícias. Pode On Notícias, um abraço aí para o Paulo da Liga, para o meu pai, Mário de Mello, que também está assistindo. Mas antes, vamos com uma notícia interessante. Vocês sabem que está rolando ainda a guerra entre Rússia e Ucrânia, e um grande aliado do Putin, ou ex-aliado, é o dono da Wagner Group. O que é a Wagner Group, Lucas? É uma empresa de mercenários que está atendendo ao exército russo, fornecendo pessoas para guerrear, armas, munição, mantimentos e tudo mais. Só que agora, o dono da Wagner Group está se articulando para dar uma boa e velha rasteira no Putin e está se candidatando para liderar a Rússia. É isso mesmo, pessoal. Vamos ler aqui a notícia para vocês. Um antigo aliado do presidente russo Vladimir Putin tem trabalhado para ingressar na política e controlar o partido Rússia Justa, segundo um relatório do Instituto para o Estudo da Guerra, ISW, think tank norte-americano. O nome dele é Evgeny Prigozhin, chefe da Wagner Group, e ele ampliou suas críticas ao governo do presidente russo, alimentando suspeita de que sonha comandar o Kremlin. Para assumir o controle do partido, ele tem se aproximado do líder da sigla, Sergei Mironov, e quatro figuras importantes que já deixaram a Rússia Justa formar uma nova agremiação. E aí, o que você pensa disso? Será que se a Wagner Group tomar conta da Rússia, a guerra vai ficar ainda mais intensa ou ele vai buscar trazer paz mundial? Não sei, né? Só o tempo dirá. Vamos então agora com a notícia que nós falamos agora há pouco da Casa da Mulher e voltamos com mais notícias do PDF On Notícias. O Amazonas registrou mais de 4.600 casos de violência contra a mulher. A maioria na faixa etária dos 10 aos 14 anos de idade. Os dados são de 2022 e foram produzidos pela Fundação de Vigilância em Saúde do Estado. A Defensoria Pública do Estado realizou nesta terça-feira uma audiência pública para debater a implementação da Casa da Mulher Brasileira no Amazonas, programa que dará suporte completo para as mulheres em situação de violência. O encontro foi organizado pela defensora Carol Brás, que reuniu entidades públicas, órgãos de controle, deputados e vereadores, que discutiram os caminhos para a criação do espaço. Essa audiência é muito importante para que nós possamos debater junto com representantes do Tribunal de Justiça, do Ministério Público Estadual, das delegacias da mulher. Também temos Ronda Maria da Penha, sociedade civil, deputadas presentes, para que possamos mostrar o que é a Casa da Mulher Brasileira, que é um local só onde uma mulher vítima de violência vai poder resolver todos os seus problemas. Ou seja, a Delegacia da Mulher, Defensoria da Mulher, Ministério Público, Tribunal de Justiça, acolhimento e encaminhamento desta mulher para o mercado de trabalho. Tudo em um único lugar onde ela vai poder resolver essa questão da violência sem precisar estar ou como hoje a mulher está. Hoje essas mulheres acabam desistindo no meio do caminho porque precisam ir na delegacia, depois vai no IML, depois vai no juizado. É realmente uma peregrinação muito cruel com as nossas mulheres. De acordo com a defensora pública, já foram liberados 10 milhões de reais e, devido à burocracia do Estado, o projeto está correndo risco de não acontecer. E já existe 10 milhões oriundos de uma emenda da bancada de deputados federais, senadores do nosso Estado, ou seja, o dinheiro está na conta. E se o Estado continuar demorando a fazer essa licitação, nós vamos ter que devolver o recurso e o Amazonas vai ficar sem a casa. E é importante dizer que essa casa já existe em 7 estados e ela está em construção em mais 30 cidades. Ou seja, não é algo novo, é algo que já existe há mais de 8 anos e que o Amazonas está realmente muito atrasado e por isso nós precisamos dessa audiência pública para unir sociedade civil, entidades da justiça para mostrar a importância dessa casa para as nossas mulheres.
A delegacia especializada na Casa da Mulher Brasileira também é um diferencial do projeto, que pretende acabar com as dificuldades que impedem a vítima de fazer denúncias. Na medida em que a Casa da Mulher Brasileira comportaria uma estrutura integrada dos diversos órgãos de apoio à mulher, nós poderíamos tratar da ocorrência criminal não só sob o aspecto policial, que é a atribuição do delegado de polícia, solicitar medidas protetivas de urgência, solicitar prisões, solicitar medidas policiais que visem punir o agressor e resguardar a vida e a integridade física da vítima, mas também outras medidas que são necessárias nos casos de violência e que são de atribuição da Defensoria Pública, do Ministério Público ou mesmo do Judiciário, como a discussão sobre a separação do casal, a divisão de bens patrimoniais quando o casal se separa após um ato de violência, o pagamento de pensão alimentícia à vítima de violência por parte do agressor, dentre várias outras circunstâncias que são de natureza civil e que escapam à competência da polícia discutir esses temas. Então, a Casa da Mulher Brasileira, na medida em que tivesse defensor público ali presente, tivesse estrutura para abrigar o promotor de justiça, o juiz, além da delegacia de polícia, nós podemos dar à mulher uma atenção integral. Queria resolver os mais variados problemas que são associados à violência, não só a questão criminal, que é de atribuição da polícia, mas também questões civis e de outra natureza, que são de incumbência de outros órgãos. Você estava falando, eu gostei do exemplo que o senhor deu, que às vezes o senhor atende uma mulher e aí fica, não sabe dizer para ela como ela vai resolver dali para frente, né? Porque ela precisa ter dinheiro para o transporte, assim, deslocar para os locais, enfim. É, isso também se incomoda vocês? Nós gostaríamos de ter uma estrutura à disposição que fizesse com que a mulher se sentisse abrigada, de fato, pelo Estado e pudesse sair da delegacia com todos os seus problemas decorrentes do ato de violência que sofreu resolvidos. Infelizmente, a polícia não tem atribuição legal para cuidar de todos esses problemas, né? E é triste uma mulher perguntar, depois de ter sofrido um ato de violência, mas e agora, como é que eu vou me sustentar? Como é que fica a guarda dos meus filhos? Ele vai ficar com o agressor? Vai ficar comigo? Como é que fica a casa, né? Eu vou ter o direito de continuar na casa ou não vou ter direito? São questões que, infelizmente, não está ao nosso alcance resolver, porque a polícia cuida exclusivamente do aspecto criminal. E que precisam ser resolvidas, por isso, muitas vezes, nós temos que encaminhar essa vítima até outros órgãos que são, muitas vezes, distantes. Muitas vezes, a mulher não tem condições de se deslocar até esses locais para resolver. Então, a unificação desses serviços numa casa única, né, a Casa da Mulher Brasileira, que é o projeto do governo Dilma, né, e que foi infelizmente abandonado nos últimos anos, viria para resolver muitos desses problemas, né, que são associados à violência doméstica. O que, que a polícia tem que diligenciar junto ao governo, fazer reuniões com a Secretaria de Segurança Pública, fazer reuniões com o governador, de maneira a demonstrar, sensibilizar o governo sobre a importância desse projeto. A Polícia Civil tem gestores que estão comprometidos com o desenvolvimento de um serviço de excelência. E na medida em que a gente se preocupa com o serviço de excelência, isso tem que ser pauta das reuniões com o executivo. Tem que ser pauta com o governador, com os secretários responsáveis por implementar o projeto. Então, está nas nossas mãos poder contribuir para que isso saia do papel. Após a audiência pública, um documento será enviado ao governo do Estado e à ministra da Mulher, Cida Gonçalves, que virá a Manaus ainda neste mês para tratar do assunto. Esse documento da audiência pública será endereçado ao Estado e também à ministra da Mulher, que estará aqui em Manaus no próximo dia 14. Estive com ela em Brasília e ela se comprometeu a vir ao Amazonas para realmente ver o que está acontecendo. Neste sábado, dia 15 de abril, após a reunião de Gleisi Hoffmann com políticos na sede do Partido dos Trabalhadores, líderes e militantes sindicais se reúnem aqui. E nós, do ON Jornal, estamos aqui presentes nessa plenária para ouvir o que os líderes militantes e partidos sindicais têm a dizer sobre as campanhas políticas do presidente Lula. Então é esse o nosso papel. Olha, na realidade aqui, junto com o presidente Sinésio, o presidente Valdemiro, nós vamos fazer uma plenária com os movimentos sociais,
com a militância partidária, com o pessoal da federação, dos partidos que estão, para falar um pouquinho desse momento político, né, desse novo momento do Brasil, da importância da participação popular no governo, da sustentação do governo do presidente Lula, para que ele realmente possa entregar, fazer as entregas para a população brasileira e aqui para a população do Amazonas. Fizemos ontem também uma reunião bem produtiva com os nossos diretórios municipais. Hoje a gente tem uma reunião com os presidentes da federação, dos partidos da federação, e vamos começar a discutir a nossa estratégia, tanto no Brasil como aqui no Amazonas. A prioridade agora é a gente organizar essa base de sustentação social do governo do presidente Lula, que além de um apoio no Congresso Nacional, que é importante para passar os nossos projetos, nós também precisamos falar com a sociedade, explicar o que está acontecendo, mostrar quais são os programas para ganhar esse apoio e a gente dar sustentação política e popular ao governo. Primeiramente, eu gostaria de lhe agradecer por estar cedendo esse espaço aqui para o nosso portal, o ON Jornal. E eu queria conversar com o senhor sobre esse evento. Quais são as expectativas para a palestra, para os movimentos de militância que estão aqui? Como está sendo ser um dos representantes de um evento tão especial para o Partido dos Trabalhadores no Amazonas? Olha, depois da eleição, né? A nossa presidente está aqui no nosso estado e ela pediu essa atividade com o movimento social do estado do Amazonas, né? Está chegando 1º de maio aí, vai anunciar algumas coisas para os trabalhadores do Brasil, né? Que nos últimos anos houve só uma deformação das leis trabalhistas. Então ela vai promover isso para nós e ela está aqui no berço dos trabalhadores do Sindicato Metalúrgico, né? É um agradecimento para ela que está aqui com a gente. Ela queria estar nessa atividade e nós organizamos aqui rapidamente para ela conversar com os movimentos sociais e movimentos trabalhadores aqui do estado do Amazonas. Nós estamos também sabendo de algumas movimentações políticas feitas pelo ministro Luiz Marinho sobre o aumento do salário mínimo, redução da carga horária de trabalho, que é uma bandeira que o PT sempre levantou muito durante suas campanhas, a valorização do trabalhador. Considerando que estamos chegando próximo do mês dos trabalhadores, como está a Central Única dos Trabalhadores? Como está essa representação e como estão as expectativas para essas mudanças que virão para o salário dos trabalhadores, que virão para valorizar o proletariado do Brasil? É que nos últimos 5 anos, na realidade, não houve aumento de salário, né? Houve uma reposição de inflação. Então, o nosso ministro de Marinho, junto com o Lula, vai fazer isso, né? Já tem sido divulgado o aumento do salário mínimo, né? Agora em maio vai ser aumentado também, e algumas mudanças na lei trabalhista, né? E nós fazemos isso. Mas a grande briga da CUT vai ser a redução de jornada de trabalho, como aconteceu no Chile, para 40 horas semanais. E isso não é só para reduzir a questão para melhorar a situação de vida dos trabalhadores, melhorar a saúde do trabalhador e gerar emprego que nós queremos. A presidente do PT, Gleisi Hoffmann, já está ali no nosso palanque para conversas. E eu queria saber como é que é a sensação de estar sendo representado pela Gleisi Hoffmann aqui no Amazonas, considerando a importância da comunidade dos seus trabalhadores. Olha, o movimento sindical do Amazonas agradece a presença da presidente do partido, porque nós precisamos discutirmos os problemas em um todo. Nós temos um polo industrial que é muito importante para o estado do Amazonas, a qual não só para os trabalhadores, para a preservação do meio ambiente que nós temos no estado do Amazonas. 98% da nossa floresta protegida, em pé, devido ao projeto Zona Franca de Manaus. E nós queremos manter isso. E também queremos discutirmos a questão das casas populares, da morada, da volta do projeto Minha Casa Minha Vida, que é importante para o movimento de moradias, é importante para a população que está sem moradia, que já teve tragédia nesse estado, e precisamos resolver. E precisamos também discutirmos uma superintendência da Zona Franca de Manaus, superintendente, que atenda a reivindicações dos trabalhadores nas terras da Suprama, que estão aí, os trabalhadores sem poder produzir, porque não tem documentação, e nós precisamos que haja uma política voltada para o estado, na educação, no combate à violência, na geração de novos empregos, na preservação da nossa floresta, mas com condições de o povo da floresta tenha seu emprego, tenha sua moradia e tenha como sobreviver do trabalho dele na floresta. A classe social trabalhadora veio a este evento para cobrar mudanças e retornos de políticas públicas extintas no governo anterior.
Nossa equipe On Jornal estará acompanhando esses manejos políticos, com exclusividade e credibilidade. Muito bem, pessoal. Obrigado aí pelas matérias. Ítalo Ramos, no ar, Miranda. Temos outra notícia aqui para vocês, interessante. Encerrou no último sábado a Jornada da Fotografia. Nós estivemos por lá, conversamos com Cláudia Rigucci, conversamos com outros fotógrafos renomados que palestraram também. E, é claro, nós vamos exibir para vocês aqui os detalhes. Eu queria mandar antes um abraço para nossa amiga Nazaré Pereira, que agora mudou o dia e o horário do seu programa. Está ocorrendo aos sábados, também naquele horário das 11, Gilbert? É, 2h30 da tarde. Então, um abraço para nossa amiga Nazaré Pereira, Psico On, notícias agora nos sábados, às 2h30 da tarde. Um abraço para também aqui Paulo da Liga, nosso amigo lá do Crespo. Obrigado, Paulo, pela participação. A Renilda está aqui dizendo, olha eu ali. Obrigado, Renilda, pela participação também. Temos aí no ponto, Gilbert, a Jornada da Fotografia? É. Beleza, então. Vamos exibir aí a Jornada da Fotografia. E na sequência, a gente encerra aqui o Pódio Notícias com outras notícias interessantes que foram destaque. A Jornada da Fotografia reuniu diversos fotógrafos renomados e experientes no seu primeiro dia de acontecimento, 8 de abril. Palestras e conversas aconteceram no Centro Cultural Palácio da Justiça. O On Jornal foi até lá e conversou com os palestrantes para entender um pouco mais sobre os assuntos abordados. Olá, amigos do On Jornal, sejam todos muito bem-vindos. Estou aqui com o Francisco, que é um dos palestrantes hoje aqui. Nós estamos na Jornada da Fotografia, no Palácio da Justiça, aqui no centro de Manaus. Francisco, um prazer estar conversando com você. Sei que você hoje expôs aqui um pouco mais do seu trabalho, da sua visão sobre fotografia. Resume pra gente como é que foi a sua palestra e também como é que está sendo esse network com outros profissionais da área aqui no Palácio da Justiça. Cara, assim, o prazer é todo meu de estar aqui, de ter sido convidado pelo Rômulo, né, que está na produção dessa Jornada da Fotografia, que está sendo bem bacana. Já começou com tudo, sala lotada, todo mundo para ver as palestras aí. E está sendo muito, muito interessante essa troca de conhecimento. Eu vim trazer um pouquinho do que eu sei para passar para a galera. Eu sei que uma hora não é nada assim para quem quer falar sobre fotografia e vídeo e edição, tudo isso, não é nada, mas a gente sempre tenta passar o que de melhor a gente consegue passar naquele momento. Então, eu acredito que todo esse evento vai ser bem bacana. A gente vai ter muito compartilhamento de informação, de conhecimento, e a galera que está participando aqui só tem a ganhar. Então, eu fui convidado, né, pelo pessoal, pela Cláudia, o Sérgio, e eu vou falar um pouquinho sobre a direção de modelos. Por quê? Essa é a maior dificuldade que eu vejo entre os fotógrafos, né, para conseguir moldar os clientes, conversar com as pessoas, para eles conseguirem a foto perfeita para eles, né? Então, eu vou tentar mostrar um pouquinho disso, né, pelo meu know-how que eu tenho já de fotografia de retratos, né, para essa parte de direção. A grande maioria do pessoal que já está aqui são todos amigos meus, né? Então, é mais um encontro de amigos, né? Mas para você fazer também mais amigos, porque tem muita gente que também não conheço, né, que está vindo. Então, assim, é muito grandioso para a região, porque a gente é carente, né, desse tipo de evento. Então, a secretaria ajudou todo mundo, então a gente está fazendo o evento para melhorar um pouquinho a nossa região. Então, a gente vai falar agora sobre luz e sombras. Para muitas pessoas, luz e sombra não importa, não tem nada a ver, mas a gente sabe. Tem um papel que pode ou fazer uma foto muito boa, ou então estragar um ambiente, uma foto que poderia ser muito boa. Isso, também. É. Queria que o senhor falasse sobre luz e sombra, que é o tema da sua palestra. Bem, a luz e sombra, quer dizer, a luz principalmente, né? A fotografia é escrita com a luz. Então, ela é a base da fotografia, né? A base dessa arte, né? Você tem um pintor, né? Ele tem pincéis, tintas e espátulas. A tinta e o meio que ele está fazendo é o fundamental para ele. Então, para a gente, fotógrafos, né, para fotógrafo, videomakers também, a luz é o essencial
para fazer a fotografia ou fazer esse vídeo acontecer. Então, essa assim, a importância é de grande assim, fundamental, né? Fundamento, saber como a luz se comporta, né? Saber como ela gera, essas sombras são geradas, né? Para onde a luz vai, como ela reflete, que tipo de material é, para poder obter uma boa foto ou o efeito que você está querendo fazer. A parte física da luz, né? Como ela se comporta, a refração, a incidência dela. E tem também uma parte que é mais poética, né? Então, que é o que eu quero fazer com isso? Que história eu quero contar? Então, essa luz vai ajudar a contar essa história. Muito bem, amigos. Estou agora com Sérgio Correia. Sérgio, que é organizador do evento, junto com a Cláudia. E também está aqui hoje fazendo a Jornada Fotográfica, evento que vai acontecer hoje, nesse sábado, dia 8 de abril, e também no dia 15 de abril. Sérgio, qual foi o intuito, a intenção de fazer esse grande network com grandes profissionais da área da fotografia aqui no estado do Amazonas? Bom, o intuito é fazer com que a fotografia amazonense, especificamente da cidade de Manaus, ela dê um passo a mais do que ela já está dando, né? A fotografia de Manaus, ela é evidente. Ela é uma realidade, inclusive Brasil afora, mundo afora, porque nós temos grandes fotógrafos que desenvolvem seus trabalhos em Manaus e levam para salões nacionais, salões internacionais, e eles retornam com grandes êxitos. Então, essa palestra de hoje, que na verdade é uma jornada que vai começar de um projeto que vai terminar no dia 8 de agosto, que é o Dia Mundial da Fotografia. Então, nós trouxemos para esse dia grandes nomes da fotografia local, premiados lá fora. Isso vai servir com que as pessoas que estão começando agora na fotografia, elas tenham uma referência do que já acontece hoje nesse mundo fotográfico da cidade de Manaus. Bom, dia 15 agora, sábado que vem, não precisa nem se inscrever, só é estar presente aqui a partir das 13 horas e as palestras irão até as 17 horas, dia 15. Então, não se preocupe com inscrição, é só vir aqui no Centro Cultural Palácio da Justiça, né, e contemplar aí essa palestra fantástica que vai ter no dia 15. Quero convidar todo mundo a estar presente aqui. O recado está dado. Para mais informações, acesse o onjornal.com. E claro, você já sabe. Fique ligado, hein? Fique on. Muito bem, pessoal, voltamos em definitivo aqui nos estúdios do On Jornal para encerrar o Pod On Notícias de hoje. Um abraço para o Davidson Santos, que está aí assistindo. Melhoras para você, amigo. Melhoras para o seu estado de saúde. Um abraço para o Robert Frutuoso, Ítalo Ramos. Robert comentando. Olá, bom dia, Lucas. Vamos falar de Yin e Yang. Vamos falar, então. O que seria esse assunto, Robert? Deixa aí nos comentários, que eu fiquei curioso agora. Mas, enfim. Fim de semana teve notícia que foi destaque também. Vamos aqui abrir o PDF do On Jornal. Queria falar a respeito da Dinamarca, pessoal. Está se aproximando ao número de 10 mil cérebros preservados. Para quem que está guardando tanto cérebro, hein, Dinamarca? Fala comigo. Olha só a notícia aqui no ar para vocês. Uma das maiores universidades da Dinamarca abriga uma coleção de 9.479 cérebros humanos preservados em formol e organizados em baldes numerados. Os órgãos foram retirados durante autópsias de pacientes que faleceram em instituições psiquiátricas ao longo de 4 décadas, ou seja, desde 1980 até 2023. Embora seja considerada a maior coleção desse tipo no mundo, sua existência causou uma controvérsia, pois os cérebros foram preservados sem o consentimento prévio dos pacientes ou dos seus familiares. O banco de dados da Universidade do Sul da Dinamarca, localizado em um porão isolado, tem sido usado para pesquisas científicas desde 1990, quando o Conselho de Ética Dinamarquês autorizou a utilização dos tecidos para esse fim. Muitos especialistas defendem que a coleção facilitou o estudo de diversas doenças, incluindo demência e depressão, enquanto o banco de cérebros continua a ser usado para fins científicos. A questão ética em torno da preservação dos órgãos ainda é discutida. E aí, você que tem o seu parente aí meio biluteteia das ideias, meio cabeça oca, se ele morresse, você autorizaria que o cérebro dele fosse estudado? Interessante, né? Vamos com outra notícia aqui antes de encerrar.
Vamos falar da Starship, que está lançando hoje. Na verdade, a essa hora já deve ter lançado o Starship N20 da SpaceX. Primeiro teste de voo orbital da Starship está sendo lançado hoje. Um momento histórico que será transmitido ao vivo em portais como, por exemplo, o Olhar Digital em seu site e redes sociais. Esse teste é considerado fundamental para os planos futuros da empresa, já que a Starship foi projetada para missões tripuladas para a Lua e possivelmente Marte. Você iria para Marte, Gilbert, se pudesse? Eu também acho que eu iria, né? Ia ser legal conhecer um outro planeta. Elon Musk, CEO da SpaceX, acredita que a Starship pode tornar a colonização de Marte economicamente viável para o futuro. O foguete de 120 metros de altura é composto por um primeiro estágio gigante chamado de Super Heavy e uma espaçonave de estágio superior conhecida como Starship, ambos totalmente reutilizáveis. A realização bem-sucedida do teste de voo orbital é crucial para a empresa continuar avançando em sua busca pela exploração espacial. O protótipo Super Heavy, chamado de Booster 7, será lançado juntamente com o Ship 24 para o céu, a partir da instalação da SpaceX no sul do Texas. O teste de voo orbital é um marco importante na história da exploração espacial, e a SpaceX, liderada por Elon Musk, é revolucionando a indústria aeroespacial com os seus avanços tecnológicos. Muito bem. Quem sabe, né, vamos conseguir tripular outros planetas aí. Nunca se sabe, né? 9 horas em ponto na capital manauara. Vou ficando por aqui. Às 10 horas da manhã tem um esporte. Estaremos juntos para trazer os destaques do fim de semana. O Flamengo voltou a vencer. Teve final do Campeonato Amazonense. Parazão também pegando fogo. Remo e Paysandu jogaram no fim de semana. Vamos falar do Campeonato Brasileiro de Ginástica Artística, também no esportes. E, é claro, trazer os destaques de tudo que rolou aí no sábado e no domingo. Valeu, pessoal! Um abraço para todos. Amanhã quem vai estar aqui no Pódio Notícias talvez seja o nosso colega Ítalo Ramos, ou até mesmo eu, quem sabe, posso estar aqui de novo com vocês, tá legal? Vou ficando por aqui. Um abraço para todo mundo. E fique ligado, fique on. Valeu!